Vocês sabem que o picarote é um feialense bem sucedido. É uma rapidinha porque temos futebol aqui a fazer. Eu fui à Ponta Delgada, vi uma velha sentada que chorava até mais não. Eu fui à Ponta Delgada, vi uma velha chateada que chorava até mais não. Ela andava à procura de uma coisa grande e dura para dar ao Sebastião. Não encontrou coisa nenhuma assim bem grande e jeitosa. Ela vai ter que encontrar uma é na Ilha Graciosa. Paz e
Tua avó foi vindimiar e era um mal enfiar o vaz numa saca de lona. E quando a saca estava cheia, a velha de volta e meia metia as uvas na mijona. E quando a saca estava cheia, a velha de volta e meia metia as uvas na mijona. Era um vinho a fazer bolhas, no ferver acelerado. Eu meti no saco a rolhas e saí o vinho abafado. Salve palmas para os jovens.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, telemóvel 965-832-373. Videofaria, disponibilidade, qualidade e profissionalismo.